As informações que vocês trouxeram do Titã confirmam que o Comando Central do Pacífico foi aniquilado por um ataque de mísseis chinês. O Shang manda nisso tudo agora. Se sobrou algo da nossa frota, eles estão lá fora, cegos como morcegos. Avalie a gravidade da situação. Então, muito mais motivo para termos cuidado. Colocar ela no pelotão, o Arish não vai gostar disso. Tem uma visão limitada. As circunstâncias são extremas. Ela vai com você. Entendido. O Arish é um cara bom. Eu vou ficar de olho nele. Obrigado, Pak. Você tem muito pela frente, mas tem dom para liderança. Obrigado, capitão. Alguma coisa que eu tenho que saber sobre o ataque da pista de pouso? Sim. Vai e pegue o Hacker. Pak, Hacker, vocês estão comigo nessa. Nossos últimos mísseis não podem ser desperdiçados. Ataquem a pista de pouso. Fiquem de olho no chão. E nos avisem quando os aviões deles estiverem no asfalto. Vamos acabar com os filhos da puta e continuar para oeste. Entendido, capitão. É moleza. Pak, Hacker, vocês podem não voltar. Muitos amigos não vão voltar. Mas é isso. Essa é a nossa chance. O pelotão que chegar à pista de pouso e disparar o sinalizador tem 30 segundos para sair antes dos nossos mísseis caírem. Entendido. Não virem uma estatística de fogo, amigo. Hannah. Vamos lá, Hacker. Vamos, fuzileiros! Vamos! Ordens do Capitão Irish. Onde você pensa que está indo? Eu me ofereci. Se ofereceu, quem aprovou? Capitão Garrison, reclama com ele. Vocês todos sabiam disso? Você fala mandarim, sargento? Desde quando isso é do seu interesse, mocinha? Ah, olha, eu só tô aqui pra ajudar. Você me dá cobertura, né? Eu acho que isso é uma tremenda de uma burrice. Ela é um peso e um risco. Atenção toda a tripulação! Apostos para o Capitão Garrison! Guerreiros do Valkyrie, eu sei que estão cansados. Todos nós sofremos. Perdemos amigos, pessoas queridas. Vamos garantir que não seja em vão. A tempestade mobilizou as aeronaves inimigas, mas não será por muito tempo. Podemos ser o único navio restante, mas não vamos cair sem uma boa briga. Seguimos para o oeste. Nós atacaremos a pista de pouso sob a tempestade e abriremos uma passagem segura pelo estreito de Singapura. Ataquem com rapidez e coragem. Que a tempestade nos leve para casa.
escapamos! Acho que sim. Vamos
gente leva os portão pra cidade. Vai na frente, cara.
4-2. Perdendo as defesas inimigas. Estamos abrindo o portão pra você. Entendido, Bigode Redor. Precisamos de ajuda pra tomar terra firme. Rodando, amigo. E agora, Rex? Aguarde!
ilha estava perto. A explosão quase pegou a gente. O que aconteceu? Onda de choque. Sorte não ter morrido. Melhor pegar o tanque.
Inimigos na escada! Acima daquele prédio, Rex! Pista de pouso avistada. Temos que chegar lá. Por aqui, hacker! Congelado até os ossos. A ponte está lá. Só sobraram nós quatro. Nós devíamos. Estamos totalmente expostos lá. Da frigideira para o fogo. Precisamos de um plano melhor. As nuvens estão sumindo. A tempestade acalmando. Estamos com pressa. Eu não gosto dessa merda. Você é doido ou o quê? Nós quatro contra o exército? A gente discutiu essa missão em detalhes com o Garrison, tá bom? Ele estava ciente disso. Não, você discutiu. Você discutiu pelas minhas costas. Qual o problema? Você não gosta de ter uma mulher no pelotão? Eu não tenho problema com mulheres, eu tenho problema com mentirosos! Ei. Mas então, a gente tem uma missão pra cumprir. Pensa nas pessoas lá no Valkyrie. As pessoas que você salvou. Eles estão dependendo de nós. Porra! Me dá uma ajuda, Hacker. Hacker, preciso de ajuda. Eu não confio nela. Ela está escondendo algo. Fica de olho nela. Estamos de volta. Segunda vez. Eu tô vendo os aviões. Mas não há nenhum jato militar. É só uma questão de tempo até que tragam eles pra fora. Nada! Essa tempestade não vai durar! Não é o que tá aparecendo! Anda por trás dos carros, tá baixado! Essa ponte.
saindo do carro! Merda! Ele tá preso, ok? Ok. Você vai ficar bem. Me ajuda a mover essa coisa. Tô tentando. Ponte do caralho, empurra! Ok, ele se mexeu, soltou o braço. Contato. Três alvos no grupo deles. Alvos eliminados. Limpo. Aguardando. Ok. De volta pro carro. Bate, quebra o piso. Ana, verifica o freio de mão. No três. Um, dois, três! Estamos chegando lá! Essa foi perto! A gente tem que sair dessa ponte, é muito perigoso! A gente não vai deixar você pra trás! Ninguém fica pra trás! Empurra! Ai, só me dá sua mão! Você devia estar solto, porque não vai, maldição! Ele tá preso em alguma coisa! São as alças, ele tá preso nas alças! Pega! Mas o que é isso? É um navio grande da porta! Segura! Porta essa porra agora! Segura! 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 Aguenta, porta! Do campo de aviação. Vamos entrar por ali. Estão indo para a pista de pouso. Não é longe. Eles estão no nosso caminho. Atirando! Sair da chuva. Você tá com os sinalizadores, pai? Não esquenta, tá comigo. Ei, pai, pra onde agora? Temos que voltar à superfície e confirmar as coordenadas. Não. E quem foi que te perguntou alguma coisa? Quero ouvir de alguém quem confie. É isso. Confirmar as coordenadas, lançar o sinalizador e dar um fora. Vamos lá. Juntos. O Irish e o Hacker se conhecem há muito tempo. O Dan era o líder de pelotão. Estou com eles há um ano. O que aconteceu com o Du? O mar levou ele. Eu sinto muito. Não fazia ideia. Ô, Hacker, vamos dar um fora desse esgoto? Eu ouço vozes.
E aí? Equipe terrestre e alguns soldados. Equipe terrestre e alguns soldados.
Lá em cima, na escada, Hacker. Exatamente. Você não fez nada por mim. De onde eu venho, confiança se faz por merecer. Precisamos atacar. Para de atirar, caralho.
Capitão Hacker. A saída é lá. Entrem no carro. Eles estão decolando. Tá pronto, pá. Eu tenho que lançar o sinalizador agora. Que caralho, você vai dirigir? Acaba a carraça deles, Garrison. Vai! Olha, liga a porra do carro. O que você tá tentando fazer? Sabotar? De novo! Que merda você tá fazendo? Aí vem eles. Vai, dirige! Dirige! Se prepara, Hacker! Pac! Acorda, porra! Pac! Não faz isso comigo! Vamos, porra! Mas que porra é essa? Filho da... Esse nós levamos. Desculpa, Hacker. Não dava pra ser de outro jeito. Vinte e dois fuzileiros mortos no ataque. Não há recursos suficientes para cuidar dos feridos. As águas controladas por Shang podem ter ficado para trás, doutora. Mas ainda não acabou. A gente precisa de todo mundo vivo e preparado. E lápide, senhor. Eles não estão entre os mortos. Tá, porra. Beleza. Tá certo. E mais? Se eles forem capturados, quais as chances? Se eles forem pegos pelo Shang, acho que podemos dizer adeus.